No São Paulo, da sorte é assim. É muito mais fácil, porque só é vendido só em São Paulo, né? Muito melhor assim, porque a gente tem muito mais chance. Melhor agora, porque é só R$1,99. É isso mesmo, agora é só R$1,99. E domingo tem uma Super Tracker Turbo, mais R$15 mil só no quarto prêmio. Ainda tem muito dinheiro no primeiro, segundo, terceiro e no giro. Tudo isso por apenas R$1,99. Comprando este título, você pode contribuir com o Instituto Ronald McDonald. São Paulo, dá sorte, custa pouco sonhar.